Eu vos saúdo em nome do Senhor Jesus Cristo. Evangelho é o poder de Deus. Evangelho não é uma filosofia religiosa, não é um compêndio teológico. Evangelho, repito, é o poder de Deus. Foi assim que o apóstolo São Paulo o definiu, em Romanos 1,16. Porque não me envergonho do Evangelho de Cristo, pois ele é o poder de Deus e salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu, depois do grego. Nós pregamos assim, 1 Coríntios capítulo 2, versículo 4. A minha palavra, a minha pregação, não consistir em palavras persuasivas de sabedoria humana, mas na demonstração do Espírito e de poder. Vocês creem que vai haver demonstração do Espírito, do poder de Deus? Né? Se vocês creem, assim será. Isaías 53 diz: quem creu em nossa pregação? Responda: eu creio. Aleluia. Mais forte. Eu creio. Porque em Romanos 10, 17, diz que a fé vem pelo ouvir, e o ouvir pela palavra de Deus. E eu estou aqui nas mãos de Deus, à mercê de Deus, para ser usado, para ser tomado a favor das pessoas. Aqui há pessoas sofredoras, pessoas oprimidas, pessoas enfermas, e eu as chamo para Jesus. Eu as chamo para Jesus, porque Jesus um dia disse assim: vinde a mim, vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. São Mateus, capítulo 11, versículo 28. Igreja, o povo aqui é muito receptivo. Nós amamos a recepção dos irmãos. Eu quero mais uma vez laurear, reconhecer frutífero trabalho do pastor Jair Flores. Homem de Deus, homem íntegro, o naipe do seu ministério é notório. Ele chegou aqui em Manaus, denotadamente lutou, trabalhou, e o seu trabalho frutificou. Aqui está uma igreja estabelecida, uma igreja solidificada, sob o ministério sedimentado, consistente, desse valoroso homem de Deus,
é o pastor Jair Flores. Admiro o trabalho dos seus filhos ao seu lado. Admiro a sua esposa como uma verdadeira heroína, a irmã Maria, lutando ao lado do seu esposo. Desculpe, eu sou um pouco emotivo. E essas coisas maravilhosas mexem com o meu sentimento. O trabalho dos diáconos, as irmãs da cozinha. Sinceramente, vocês são um povo receptivo. Irmã Michelle, a minha esposa, amou a maneira das irmãs, o carinho das irmãs. E por que não dizer eu, o carinho de todos vocês, a apreciação, o prazer de tirar uma foto ao nosso lado. Deus vos recompense. Deus vos abençoe grandemente. Eu constato aqui, vejam bem, lá em São Luís Maranhão, nós temos o pastor Josinaldo, nós temos o evangelista Pedro com a sua esposa Mataís e outros que estão reunidos em conexão conosco. Temos a igreja no estado de São Paulo de Américo Brasiliense, temos a igreja de Araçatuba, temos a igreja de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, e outros irmãos em conexão, ávidos, esperando pela manifestação de Deus, pela manifestação do Cristo ressurreto. E eu estou crendo que Ele assim o fará. O nosso tema será exemplo de perseverança. Leremos as Escrituras. Irmã Michelle já se prepara. São Marcos, capítulo 7, do versículo 24 ao versículo 30. São Marcos 7, do versículo 24 ao 30. E levantando-se dali, foi para os territórios de Tiro e de Sidom, e entrando numa casa, queria que ninguém o soubesse, mas não pôde esconder-se, porque uma mulher cuja filha tinha um espírito imundo, ouvindo falar dele, foi e lançou-se aos seus pés. E a mulher era grega, sirofenícia de nação, e rogava-lhe que expulsasse de sua filha o demônio. Mas Jesus disse-lhe: deixa primeiro saciar os filhos, porque não convém tomar o pão dos filhos e lançá-lo aos cachorrinhos. Ela, porém, respondendo, e disse-lhe: sim, Senhor, mas também os cachorrinhos comem debaixo da mesa as migalhas dos filhos. Então ele disse-lhe: por essa palavra, vai, o demônio já saiu da tua filha. Indo ela para casa, achou a filha deitada sobre a cama, pois o demônio já havia saído. Senhor, abre o céu. O céu está repleto de bênçãos. Abre o céu, Senhor, e faça chover. Chover bênçãos, cura, libertação, salvação de almas, reconciliação de crentes afastados. Senhor, batismo do Espírito Santo, revestimento de poder. Meu Deus, aqui na plataforma, que os obreiros sejam impactados, que voltem para os seus campos reanimados.
rejuvenescidos pelo poder do Espírito Santo, em nome de Jesus Cristo. Amém. Cante, irmã Michele. A igreja pode se assentar. Quando o machado flutuou e o gigante tombou, Deus estava lá. Quando o mar vermelho separou e a muralha desabou, Deus estava lá. Quando a água da rocha então jorrou por uma fenda e Moisés olhou, Deus estava lá. Lá no deserto a sarça ardia e o fogo não consumia, Deus estava lá. Elias orou e o fogo desceu, o cego gritou e recebeu, porque Deus estava lá. O mesmo Deus estava lá, está aqui. Hoje o mar vai se abrir para você atravessar. O mesmo Deus que no passado tudo fez pode fazer tudo outra vez. Você pode acreditar. Você chorou, Deus estava lá. Hoje Ele está aqui pra te consolar. Quando você chamou, Deus estava lá. Hoje Ele está aqui pra te consolar. Fazer tudo outra vez, você pode acreditar. Quando você chorou, Deus estava lá. Hoje Ele está aqui pra te consolar. Quando você chorou, pra te abençoar. A Bíblia Sagrada nos fala de homens que através da fé fizeram proezas.
homens que viveram aqui na terra, como Moisés, que amando de Deus, abriu o Mar Vermelho. Como Josué, que necessitando de luz para vencer os inimigos, parou o sol e a lua. Vejam bem, como Daniel, que fechou a boca dos leões, como Sadraque, Mesaque e Abednego, que neutralizaram a ação destrutível do fogo, e muitos outros. Porém, a maior unção foi dada a um homem. Mas ele era mais que um homem. Ele era Deus. Jesus Cristo. Aos Hebreus, capítulo 1, versículo 9. Diz que ele foi ungido mais do que todos, pois a sua unção não foi porção, foi plenitude, foi totalidade. Colossenses 1:19. Que foi do agrado do Pai, que toda a plenitude nele habitasse. Ele não tinha servos, mas foi chamado de Senhor. Ele não tinha medicamentos, mas é o médico dos médicos. Ele não tinha um exército, mas era temido por todos os reis. Ele não tinha um microfone na sua boca com uma caixa amplificada. Ele não tinha um automóvel para dirigir, para se locomover. Ele não tinha uma emissora de rádio para divulgar o Evangelho. Ele não tinha programa e um canal de televisão. Ele não tinha imprensa escrita para distribuir folhetos. No entanto, em um exíguo, em um curto tempo, de 3 anos e meio, ele tornou-se a pessoa mais notória, mais conhecida em toda a terra. Sim, com a unção divina, com aquela unção da qual Isaías, 712 anos antes, no capítulo 61, havia profetizado: o Espírito do Senhor está sobre mim, pois ele me ungiu para evangelizar os pobres, para tirar da prisão os que jazem encarcerados. Com essa unção, onde ele passava, a bênção ficava.
onde ele ia, era fazendo bem. Ele fazia o bem. O diabo oprimia, ele libertava. O diabo enfermava, ele curava. Atos 10:38. Como Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e com virtude, o qual andou por todas as partes, fazendo bem e curando os oprimidos do diabo. Porque Deus era com ele. Essa pessoa da qual eu estou falando ainda vive. E não somente ainda vive, mas viverá eternamente. Os tempos passam, as coisas mudam, os homens mudam, mas ele permanece o mesmo. Quem não conhece Hebreus 13:8? Jesus Cristo é o mesmo, ontem, hoje e eternamente. Digam comigo, Jesus Cristo é o mesmo, ontem, hoje e eternamente. A sua manifestação aqui na terra, como eu já disse, não foi apenas um homem. Na verdade, houve uma fusão de divindade e humanidade, de paternidade e filiação. As escrituras nos falam muito pouco acerca de Jesus Cristo antes do seu batismo. Fala-se que ele era Deus conosco. O evangelista São Mateus, ao mencionar a profecia messiânica de Isaías 7:14, disse Mateus 1:22 e 23. Tudo isso aconteceu para que se cumprisse o que da parte do profeta fora dito: eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho, e o seu nome será Emmanuel, que quer dizer Deus conosco. Ele não era a segunda pessoa de Deus, ele era a pessoa única de Deus. A pessoa única de Deus, aquela grande luz, aquele grande Espírito Luz, que não tem carne, que não tem ossos, que não tem sangue. São Lucas 24:39. Um espírito não tem carne, nem ossos, como vede que eu tenho, disse Jesus. Aquele grande Espírito Luz quis relacionar-se com os homens, quis ser tocado pelos homens, quis ser visto pelos homens, quis comer com os homens. Mas como ele podia assim o fazer? Ele necessitou de um
corpo. Para ele entrar neste mundo, no mundo dos cinco sentidos, no mundo do tato, da visão, do olfato, do paladar, ele necessitou de um corpo. Aos Hebreus, capítulo 10, versículo 5. Pelo que entrando no mundo diz, sacrifícios e ofertas não quiseres, mas corpo. Corpo eu quero. Corpo eu preciso. Matéria eu preciso. E aquele grande Espírito que tinha em si o Logos, o conceito, o pensamento de expressar-se, de materializar-se, materializou o Logos. São João 1,18. Deus nunca foi visto por ninguém. O Filho que está em seu seio, o atributo de Filho, o ofício Filho que estava em Deus, materializou-se. Esse o fez conhecer. Senhores trinitarianos, vocês nunca verão o Pai à parte, distintamente do Filho. Nunca! Me digam que esta exegética é tendenciosa, me digam que isso é heresia. Jesus foi herético para vocês? Pois em São João capítulo 14, a partir do versículo 6, Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem, você entende um pouco de português? Ninguém vem ao Pai. Onde o Pai estava? Estava ali. Senão por mim. Se vós conhecesseis a mim, também conheceríeis a meu Pai. E desde já o tendes visto. Ora, quem que os discípulos tinham visto? Coisa boa é a palavra revelada. Filipe, então, oh, Senhor, tudo bem, mostra-nos o Pai o que nos basta. Estou há tanto tempo convosco e não me tendes conhecido. Ô pregador, quanto tempo você prega acerca de Jesus? E ainda não o tendes conhecido? Quem me vê a mim vê o Pai. E como dizes tu, mostra-nos o Pai. Então, as Escrituras falam muito pouco sobre Jesus antes do seu batismo. Fala que quando ele nasceu na manjedoura, gente, que coisa maravilhosa. Deus é paradoxal. Deus faz coisas fora da lógica. Jesus teria que ter nascido em Jerusalém, o núcleo da religião judaica. Jerusalém dizia assim: quando o Messias vir, tem que ser aqui. Quando o Messias vir, tem que ser aqui. Aqui está o núcleo, aqui está o reduto da religião judaica. A manjedoura não estava falando nada. A manjedoura estava caladinha. Aleluia! Belém não estava falando nada. Mas aqueles sacerdotes
Será que eles não liam Miqueias, capítulo 5, versículo 2? E tu, Belém Efrata, posto que pequena. Deus vai na coisa pequena mesmo. Eu amo isto. Posto que pequena és dentre as cidades, de ti me sairá o guia, cujas saídas são desde os tempos eternos. Porque ele era o Deus do Velho Testamento encarnado. São João 8:58. Antes que Abraão existisse, eu sou. E quando ele estava lá na manjedoura, o anjo não foi a sacerdotes, o anjo foi a pastores. Isso é maravilhoso, gente. O anjo foi a pastores. O anjo do Senhor foi e disse: eis que eu vos trago boas novas. Na cidade de Davi nasceu o Cristo, que será Senhor em Israel. Naquele instante, uma pléiade de anjos aparece e diz: glória a Deus nas alturas! Glória a Deus nas alturas! E paz na terra aos homens de boa vontade! Os pastores disseram o quê? Vamos lá. Chegam lá e encontram José, Maria e o menino envolto em panos, que diz o irmão Branham, tirados das cangas dos bois. Deus em simplicidade. Os magos do Oriente que vêm. E assim, muito pouco a Bíblia fala sobre Jesus antes do seu batismo. Fala que ele foi circuncidado no oitavo dia e que nos braços do encanecido ancião Simeão ele foi dedicado a Deus. Parece que eu posso ver aquela cena, o Espírito de Deus, obreiros, revelou a Simeão: Simeão, você já está velho, teus dias estão se findando, mas antes que você feche os olhos, os teus olhos verão a salvação de Israel. E um dia no templo, ele estava lá quando chega um casal, chega uma jovem esposa trazendo nos braços aquela coisa pequena. E Simeão olha para aquela criança. Deus disse: ali está a salvação de Israel. O que para os sacerdotes era fruto de fornicação, o que para a religião era filho bastardo, para Deus era a salvação de Israel. Esta é a maneira de Deus. O que o homem chama de sábio, Deus chama de louco. O que o homem chama de louco, Deus chama de sábio. O que o homem chama de falso, Deus chama de verdadeiro. Aleluia! O que o homem chama de verdadeiro, Deus chama de falso. Deus é contrário ao homem. Aleluia. Glória a Jesus Cristo. Sem frequentar
escola, ele foi mestre. Sem frequentar a escola, ele foi mestre. Um dia, José e Maria, de repente, José olha para Maria e fala: onde está Jesus? Maria fala: não sei, eu pensei que você estava cuidando. Não, não sei não. E procuram daqui, procuram dali, volta para Jerusalém, ele no templo. Rabinos de barbas brancas na cara, sendo ensinados por um menino de 12 anos. E eu estou falando dessa pessoa, e essa pessoa está aqui nessa noite. Ela vai entrar em cena ao teu favor. Sim, aleluia. Com a idade de 30 anos, ele se dirige às ribanceiras do Jordão, porque João Batista estava ali batizando. E João sabia que ele vinha. João sabia, aleluia. Ele disse em Mateus 3,11: eu vos batizo com água, mas após mim vem um, pobre de mim, é muito mais poderoso que eu. Eu não sou digno de carregar suas sandálias, de desatar suas sandálias. Esse vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Este Jesus, nesta noite, pode te batizar com o Espírito Santo e com fogo. Pode aquecer a tua alma, aquecer o teu coração, selar a tua vida com o selo da redenção. Ele chega à margem do Jordão, João Batista olha, diz: o quê? O senhor vem para ser batizado? E eu é que careço ser batizado por ti. Jesus diz: deixa, convém cumprir toda a justiça. E entrou na água, postou-se ao lado de João, e João até timidamente: quem sou eu para batizá-lo? O batizou. E quando João o batiza, o céu se abre. O céu se abre. E Deus, como pomba, vem descendo. Vem descendo. Vem descendo. E fala: este é o meu filho, no qual me comprazo. Eu tenho prazer de habitar nesse corpo. E eu preciso desse corpo. E eu vou entrar nesse corpo. E eu vou fazer a obra nesse corpo. E eu vou curar nesse corpo. E eu vou libertar oprimidos nesse corpo. E eu vou salvar pecadores nesse corpo. Ali paternidade e filiação se encontravam. Divindade e humanidade se encontravam. Jesus disse em São João 14, 10: as palavras que eu vos digo, não as digo de mim mesmo, mas o Pai que está em mim é quem faz as obras. Passou por um teste. Vocês pensam, obreiros, nós também passamos por teste, passamos por duras provas. Jesus passou por um teste difícil, no deserto, tentado pelo diabo, explorado por circunstâncias. Em cada uma das investidas de Satanás, Jesus o rechaçou. E sabe qual foi a trincheira de Jesus? Essa aqui, ó. Essa aqui foi a trincheira de Jesus.
Está com fome? Tu não és o filho de Deus? Transforme pedras em pães e come. Nem só de pão viverá o homem, está escrito, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Nós necessitamos do pão, do alimento, mas agora nós estamos comendo a palavra que sai da boca de Deus. Jeremias 15, 16, achando as tuas palavras, logo as comi, e elas foram para mim o gozo, o prazer do meu coração. Você está comendo a palavra de Deus neste momento. Satanás pensou, não consegui, mas eu faço outra tentativa. Eu faço outra. O levou em um lugar alto e disse, pula daqui. Porque está escrito, citou inclusive, parte do Salmo 91. O Salmo 91 é o salmo preferido pelos evangélicos. Né? Bíblia aberta no Salmo 91. Cartaz com Salmo 91 na porta, eu também creio. Mas não resolve nada sem o Deus do Salmo 91. Quem que resolve Salmo 91 sem o Deus do Salmo 91? Para começar, Salmo 91 só tem validade se você habitar nos esconderijos do Altíssimo. Já inicia assim, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. No esconderijo do Altíssimo você não cobiça mulheres. No esconderijo do Altíssimo você não se pinta como Jezabel. No esconderijo do Altíssimo você não faz da tua casa um charco de lama, assistindo novelas com cenas de adultério, entrando nessa fossa negra de internet e vendo mulheres nuas. No esconderijo do Altíssimo você não mente. No esconderijo do Altíssimo você se comporta como crente. Aleluia! Queria que Jesus pulasse, fizesse um espetáculo. Se tu lá os anjos te guardam. Jesus disse, espetáculo para você, Satanás, não faço não. Eu faço quando houver uma necessidade. Aleluia! Quando houver uma necessidade, eu faço. O dia que uma pobre mulher, perdendo sangue com hemorragia, tocar em mim, eu estanco. O dia que uma pobre mulher andando encurvada, cruzar meu caminho, eu endireito ela. O dia que um leproso dizer, Senhor, se queres, faça-me limpo, eu toco nele e ele fica limpo. Aleluia! O dia que um cego clamar, Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim, eu faço ele enxergar. Aleluia! Não conseguiu. Aí mostrou todos os reinos do mundo. Inclusive os clubes agora, nessa grande festa diabólica, chamada carnaval. Isso tudo. Eu estava pensando, lá em Atos 8, diz que quando Filipe chegou em Samaria, houve grande alegria na cidade. É difícil, obreiros. É muito difícil hoje haver grande alegria numa cidade. Com a pregação do Evangelho. O que faz alegria na cidade é jogo de futebol, é Copa do Mundo, é carnaval. Mas eu não estou falando de cidade, eu estou falando da igreja. A igreja está aqui e está havendo grande alegria com a pregação da palavra
do Cristo ressuscitado, que é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Jesus disse: o quê? Você não tem vergonha não, seu indecente? Você não tem vergonha nessa cara não? Você querer que eu te adore? Para você me dar essa sujeira? Eu não quero isso de graça. Agora eu vou te adorar para receber essa sujeira? A terra, você está falando o quê? Juntamente com a sujeira, você me dá a terra? A terra não é tua, seu usurpador, ladrão, invasor. Quando que você criou terra? Quem criou terra fui eu. Salmo 24, o Senhor é a terra. A terra é minha. A terra é minha. E por ser minha, ela volta para a minha mão. Quem é de Deus, volta para a mão dele. Maria Madalena era de Deus, tinha 7 demônios, voltou para as mãos dele. Quem é de Deus, volta para as mãos dele. Ladrão da direita, voltou para as mãos dele. Mulher samaritana, voltou para as mãos dele. Você volta para as mãos de Deus. Quem é de Deus, volta para as mãos de Deus. Aleluia! Aleluia! Assim eu posso vencer as 3 tentativas de Satanás, ele inicia o seu ministério. Ele começa em Nazaré. Mas em Nazaré, porque ele viveu parte da sua vida ali, ele não foi muito acreditado, não. O profeta não tem honra na sua terra. Mateus 4, 13. O que ele fez? Saiu de Nazaré e foi para Cafarnaum. Estabeleceu ali o quartel general das suas atividades messiânicas. O exemplo da perseverança. Agora eu entrei propriamente no tema. Exemplo de perseverança. Ele estava em uma casa e foi chegando gente, e foi entrando. Gente na porta da sala, gente na porta da cozinha, gente encostada nas janelas, a casa cercada. Aí de repente vem 4 homens carregando um paralítico, carregando aquele paralítico. Param, olham, estudam, dimensionam a situação, mas não desanimaram. A fé não tem impedimento para a fé. Às vezes há impedimento para você, para a fé não há impedimento. A fé determina, a fé exige, a fé reclama. A fé declara, a fé determina, a fé toma posse. Aleluia! Estudam, eles teriam motivo para dizerem assim para o paralítico. Você vê, como que a gente chega? Vamos voltar. Olham, olham, estudam. É, não dá, para passar pela porta não tem como. A gente sobe. Faz uma abertura pelo telhado e a gente desce. Aleluia. A fé não tem impedimento. Digam comigo, não há impedimento para a fé. Jesus olha, escuta aquele barulho no telhado. Quando ele olha, aqueles 4 homens descendo aquele... Aquele aleijado. Oh, Deus.
Jesus olha, vendo a fé deles, diz assim: filho, perdoados estão os teus pecados. Mas ele não foi lá para receber perdão de pecados, ele foi lá para andar. Mas quem te diz que Deus só te dá o que você quer? Ele te dá o que você necessita, filho. Às vezes você está aqui querendo uma coisa, ele pode te dar o que você quer. Mas ele pode te dar mais do que você quer. Ele te dá a coisa que você necessita e que você nem está sabendo. Às vezes você está necessitando de uma cura, ele te cura. Mas ele te renova espiritualmente. Ele te liberta espiritualmente. Ele faz de você uma nova criatura. Às vezes você quer uma cura, ele te cura, mas ele te batiza com o Espírito Santo também. Os críticos disseram assim: ei, que atrevimento é esse? Perdoados são os teus pecados. Quem pode perdoar pecado a não ser Deus? Claro. E o que Jesus era? Ele era Deus. Jesus, lendo o pensamento dele, disse: por que que arrasais? Qual é mais fácil dizer: perdoados são os teus pecados, ou pegue a tua cama e anda? Primeiro eu tenho uma bênção maior: perdão dos pecados. A bênção maior é perdão dos pecados. Digam comigo: a bênção maior é perdão dos pecados. Infelizmente, esse movimento neopentecostal não foca isso, perdão dos pecados. Eles focam bênçãos para esta vida. Suas igrejas cheias de pessoas mundanas, de jezabéis pintadas, de mulheres cheias de joias, de argolas nas orelhas, mundanas. O povo está precisando de perdão dos pecados. O povo está precisando de campanha. Não é apenas para ter carro novo na garagem, para de empregado virar empresário. O povo está precisando de campanha para lavar a boca do batom, do esmalte, para parar de ser mulherengo, para parar de ter amante, para se tornar uma nova criatura em Cristo Jesus. Aleluia, aleluia. Eu, sinceramente, quando eu li isso aqui, mensagem perseverante, parágrafo 72, o irmão Brana faz menção da mulher cananeia. Gente, aquela mulher cananeia, ela passou por 3 impasses e venceu cada um deles. Ela tinha perseverança. Ela chega e grita: Jesus, Senhor, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Eu tenho uma filha que jaz perturbada. Jesus não fala nada. Silêncio. Indiferença. Não é fácil, não, gente. Você orar, gritar, clamar e Deus não te falar uma palavra. Silêncio de Deus é um teste difícil. Mas Deus não fica todo tempo calado, não. Ele pode silenciar com você por um tempo, para te provar.
mas ele volta a falar. Aleluia! Deixa, Deus fica só observando. Vai, diabo, vai montando um castelo aí. E o diabo vem e monta mesmo. Quando o Mombrana clamou, oh Deus, Deus, não leva minha neném não, Senhor. Meu Deus, o Senhor já levou a minha esposa, segura minha neném, pelo menos me poupa dessa dor. Deus fechou a cortina, não vou te ouvir. A enfermeira chegou, um copo com calmante, deu para ele. Ele apanhou, a enfermeira deu as costas, ele jogou a água, jogou o calmante. E ele disse, como Deus não quis me responder, Satanás gargalhou e disse, agora é a minha vez. Eu quero te dizer, irmão, quero te dizer, irmã, quero dizer a vocês, que o pior ataque não é quando o diabo usa alguém para falar com a gente, é quando ele usa a própria mente, o nosso raciocínio. É a guerra silenciosa, é a guerra sem barulho, é a guerra sem som, é a guerra que você põe a cabeça no travesseiro e o diabo fica martelando. Por que que Deus não agiu? Eu estou falando a gente aqui assim nessa noite. E o dízimo que você paga, e agora passando por essa crise, e a cura divina que teu pastor prega, e você com filho doente, e isso e aquilo. E o diabo falou tanto com o irmão Brana, que o fragilizou de tal maneira. Mas fique sabendo, quando você se fragiliza, Jesus te toma nos braços. Aleluia! Aleluia! Jesus é forte! Jesus é forte! Jesus é macho! Ele quer igreja fêmea! Ele quer igreja fraca! Para ele sustentá-la! Me entendo o que eu vou dizer. Sou contra, muito embora o Mombrana defendeu que o lugar original da mulher é no lar, é doméstica, é cuidar dos filhos, é das coisas domésticas, mas se por circunstância precisa trabalhar fora, o lugar oferece condição para uma cristã trabalhar, trabalhe. Mas fique sabendo, a falência de muitos casamentos é quando a mulher conquista a sua independência. Ganha o seu próprio salário, às vezes ganha mais do que o marido. Qualquer discussãozinha, o que você está pensando? Eu não preciso de você. Eu vivo muito bem sem você. Eu não sou nenhum louco para dizer que eu não preciso de ti. Deus, eu preciso de ti. Deus, eu preciso de ti. Diga comigo, igreja. Deus, eu preciso de ti. Primeira Pedro 3, 7, diz que a mulher é um vaso mais fraco. A mulher é o tipo da igreja. Ela é mais fraca, mas Jesus é forte. Mulher, vaso mais fraco. Pense vocês, quando o vaso mais fraco tornou-se a autoridade máxima do nosso país. O povo tem um governo que merece. O vaso mais fraco é a autoridade máxima do país. Que situação. Pensem nisso. Jesus quer uma igreja fraca, num bom sentido.
dependente. Dependente dele. Dependente dele. O que eu tenho é ele que me dá. O que eu tenho é ele que me dá. A unção que eu tenho é ele que me deu. A fé que eu tenho é ele que me deu. A cura que eu tenho é ele que me deu. A vitória que eu tenho é ele que me deu. A graça que eu tenho é ele que me deu. A salvação que eu tenho é ele que me deu. Essa vitória que eu tenho é ele que me deu. É ele que me deu. Aleluia! Glória a Deus! Quando o irmão Brana pensou, então eu pararei. Como que eu vou pregar a cura, tendo contra mim a morte da esposa, da filha? As pessoas vão lançar na minha cara. Por que você não orou pela tua esposa? Por que você não orou pela tua filha? Aí lá de dentro, aleluia, quando você nasce de novo, Deus injeta em você o sistema do tamanho de uma unha. É o sistema imunológico, espiritual. Oh, Deus vivo. Esse sistema imunológico, qualquer corpo estranho, qualquer pensamento mau que chega tentando entrar, esse soldado se arma com a metralhadora e diz: aqui não! Aqui não! Aqui não, Satanás! Esta casa é reservada para Deus! Aleluia! Vai-te, Satanás! Sai da minha mente! Em nome de Jesus Cristo. Você está com a mente pressionada? Diga agora: Satanás, sai da minha mente. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu acabo de ver aqui um espírito depressivo que chega até trazer pensamentos de morte. E uma vez, eu fazia uma campanha em um lugar e Deus me mostrou um espírito como esse. E a mulher veio na frente. E quando ela veio, o diabo olhou bem para mim e falou: mato ela e mato você. Eu disse: cala-te, demônio. Você está diante de um homem de Deus. Você está diante de um pastor como Davi, que resgata a ovelha do urso, do leão. É o que Deus vai fazer nesta noite. Aleluia! Glória a Deus. Ela gritava: tenha compaixão da minha filha que está endemoniada. Jesus não falou nada. Indiferença. Os discípulos interviram. Senhor, o Senhor não vai atendê-la? Nós não estamos inquirindo o Senhor para atendê-la. Faça o que o Senhor quiser fazer, no tocante atendê-lo ou não. Mas ao menos faça uma coisa. Despede ela. Fala para ela voltar. Fala que o Senhor não vai atender ela. Fala que o Senhor não quer nada com ela. Ela para de gritar. Ela para de perturbar. Porque ela não parava. Você tem que ter perseverança. Escute isso aqui. Perseverante, parágrafo 72. Esta grega
havia ouvido essas palavras. Ela creu nisso. Ela tinha muitos impedimentos, mas a fé dela não tinha nenhum impedimento. Aleluia! Digam comigo, a minha fé não tem nenhum impedimento. Fale mais alto, a minha fé não tem nenhum impedimento. E quando os discípulos falam, o senhor não vai atendê-la? Despede ela. Aí Jesus fala. E quando Jesus fala, foi descartando a. Eu não fui enviado a não ser as ovelhas perdidas de Israel. Ela chega, se prostra aos seus pés e o adora. Ela vence a indiferença de Jesus. Ela vence ser descartada por Jesus. E o adora. E diz, Senhor, é uma filha que está perturbada. Faça algo, Senhor. Aí vem o terceiro impasse. Que esse foi uma cacetada, viu? Meu Deus. Deixa. Não convém eu dar pão dos filhos para os cachorrinhos. Senhor, tudo bem. O senhor tem filhos e eu sou uma cachorrinha. Continue dando pão para os filhos. Continue partindo pão, dando fatia para um, dando fatia para outro. Continue. Os filhos são judeus, né? Continue curando os judeus. Parte o pão, põe eles em torno da mesa. Vai partindo e dando fatia para um, fatia para outro. E eu fico debaixo da mesa. Como uma cachorrinha, esperando pelas migalhas que caem da mesa, esperando pelas migalhinhas para sarar a minha filha. Naquela hora Jesus se rende. Naquela hora Jesus se rende. E olha para ela e disse, mulher, grande é a tua fé. Vai embora, porque a tua filha já está curada. Tua filha já está abençoada. Tua filha está libertada. Oh Deus, um certo ministro disse assim, nós somos cachorrinhos debaixo da mesa, comendo as migalhas. Eu me levantei e disse, não senhor, aquele tempo Jesus não tinha legitimado ainda os gentios. Vocês estão entendendo? Naquele tempo, Jesus não tinha legitimado a salvação dos gentios. Vocês podem ler Mateus 10, versículos 5 e 6, que ele disse aos discípulos, vocês não vão aos gentios. Não entrem na aldeia de samaritanos, é só as ovelhas perdidas da casa de Israel. Mas a cruz de Jesus,
A morte de Jesus legitimou os gentios. Aí Mateus 28, 19, ele dá uma ordem diferente. De ir e ensinar em todas as nações. Oh Deus. São João 1, 11 e 12. Veio para o que era seu, os seus não quiseram. Mas todos quantos o receberam, deu-lhes o direito de serem filhos. Filhos. Você é filho. Você é filha. Vire um para o outro e diga, você é filho. Você é filha, nós somos filhos de Deus. Portanto, nós não estamos debaixo da mesa, esperando migalhas. Nós estamos em torno da mesa. Deus pôs uma cadeira e diz, assente aqui. Pois outra, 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 assente aqui. E essa mesa é grande. Aleluia, aleluia, aleluia. E essa mesa está cheia. Essa mesa tem salvação. Essa mesa tem cura, essa mesa tem libertação, essa mesa tem solução de problemas, essa mesa tem alegria, essa mesa tem paz, essa mesa tem vitória, ela está cheia, ela está repleta, aleluia! Mateus 7, do 9 ao 11. E qual é o pai que pedindo o filho pão lhe dará uma pedra, pedindo peixe lhe dará uma cobra? Se vós que sois maus sabeis dar boas coisas aos vossos filhos, quanto mais Deus dará bens aos que lhe o pedirem. Deus tem bens para você. Aleluia. Ô filha, em nome de Jesus, chega de carregar essa pedra que Satanás trouxe. Recuse ela. Eu quero que você recuse ela. Não, eu quero chamar a igreja para uma guerra hoje. Vamos, eu estou aqui no púlpito como um Gideão de Deus. Vamos pôr esses midianitas para correr. Que midianitas é esse, gente? Israel trabalhando, trabalhando, e os midianitas indo lá e rapando, tirando tudo. Israel sofrendo, os midianitas sugando aqueles sanguessugas. O anjo foi e disse para Gideão, o Senhor é contigo, varão valoroso. Eu preciso de ti, aleluia, o Senhor é contigo. Gideão disse, Senhor, mas como que eu vou libertar Israel? Eu sou o menor, eu sou o mais pobre. O anjo disse, é por isso mesmo que eu estou te chamando. É porque você é mais pobre, é porque você é o menor. Você sendo o mais pobre, o mais rico está com você. Você sendo o menor, o maior está com você. Deus está aqui nessa noite. Deus está aqui nesta noite. Vocês sabem que Gideão queria ter a certeza. Eu, sinceramente, não vou submeter Deus a nenhum teste. Eu tenho certeza que Ele está aqui comigo. Ele fez o teste da lã. A lã molhada, a terra seca. A terra molhada, a lã seca. Deus provou que estava com ele. E Deus ainda disse, espera aí, tem um complementozinho. Às vezes te bate uma dúvida ainda. Furtivamente dá uma volta no arraial dos midianitas.
E ele sai discretamente. Escuta um midianita falando para outro assim: rapaz, eu tive um sonho essa noite que um pão entrou aqui, mas um pão. Pão é feito de farinha. Farinha é a palavra. Farinha é a palavra. E esse pão entrou aqui, transtornou o arraial dos midianitas todinho. Oh, Deus. O outro falou: você não sabe o que é isso, não? É a espada de Gideão. Aqui está a espada de Deus, gente. Aqui está a espada de Deus. E eu quero vos chamar para uma guerra nessa noite. Eu estou vos alistando para uma guerra. Eu quero gente de coragem. Eu quero gente de determinação. Gideão estava com 32 mil homens, ficou com 300. Voltaram para trás, covardes, reprovados. Mas ele ficou com 300. E esses 300 tinham luz em seus cântaros. Eu quero gente com luz. Luz nos seus cântaros. É isso, pregadores. É luz nos cântaros. É isso que nós estamos precisando. É de luz em nossos cântaros. Aleluia. Santo, santo, santo é o Senhor. Aleluia. Recusa essa pedra hoje, moça. Essa depressão maldita foi uma pedra que Satanás trouxe. Você vai deixar ela caída aqui hoje. Você vai chocar. Ou então eu não sou um homem de Deus. Levante e venha, moça deprimida. Você está aqui. Não fique com vergonha. Vergonha de Deus te abençoar. Aleluia! Você chegou aqui, irmã. Mas tem uma outra pessoa aqui. Tem uma pessoa mais jovem aqui. Que você já devia ter levantado e ter vindo. Eu gostaria de um diácono ou dois aqui comigo. Aleluia. Eu gostaria que alguém segurasse o microfone para mim. Aleluia. Eu sei que todas elas serão ajudadas. Mas a moça que Deus me mostrou foi você. Em nome do Senhor Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, depressão do diabo, sai! Aleluia! Na autoridade divina, essa pedra vai cair aqui no púlpito diante do altar. E essa moça está liberta agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, o Filho do Deus vivo.
Aleluia! Aleluia! Creia na tua libertação, filha. Senhor Jesus Cristo, esse espírito depressivo está amarrando a vida dessa mulher. Está ordenado com comissão divina. Eu digo, entidade do diabo, em nome de Jesus, sai dessa vida agora, pela autoridade do Espírito Santo, em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Filha, nós nunca nos falamos até onde eu me lembro. Você tem um problema relacionado com a tua infância, com o tempo da tua infância. Algo que sucedeu, e isso desencadeia uma crise na tua vida. E agora o Senhor passa a sua esponja e te limpa, te purifica. Esse mal está repreendido. Levante as tuas mãos, filha, e proclame a tua vitória. Como Davi, eu tiro a ovelha do urso agora, eu tiro a ovelha do leão agora, em nome de Jesus Cristo, o Filho de Deus. O Senhor te abençoe. Esse mal está repreendido, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus. Sai depressão, pelo poder de Jesus, nosso Senhor. Amém. Irmão, esse mal está vencido. Porque Jesus é o mesmo, ontem, hoje e eternamente. Amém. Olhem. Em nome de Jesus, eu digo a essa depressão, sai. E essa pessoa está curada agora. Para a glória de Deus. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Me deem a mensagem aí, a flecha do livramento. Isso. Nem que nós demorar mais um pouquinho aqui. Nem que nós demorar mais um pouquinho aqui. Mas Deus tem mais coisas para fazer. O Senhor te abençoe, filho. Esse mal está repreendido. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Volte com a tua bênção. Parágrafo 39. A flecha do livramento. Falamos a respeito de um Deus histórico. Esse é o problema nesta noite. A igreja tem sido ensinada, não a nossa igreja aqui, que eu sei que o pastor Jair prega como nós pregamos, que isso é uma coisa histórica e não é para o presente. Que bem faria o Deus de Elias se ele não fosse o mesmo Deus nessa noite? De que serviria o Deus de Moisés se ele não fosse o mesmo Deus nesta noite? De que serviria um Deus que andou pelas margens da Galileia abrindo olhos de cegos, fazendo os surdos ouvirem, mudos falarem, curando os enfermos, leprosos, ressuscitando mortos, se ele não fosse o mesmo nessa noite? A igreja fica em pé. Fica em pé um pouquinho. Você vai fazer o que você não conseguia fazer. Aleluia. Tem alguém aqui com dificuldade auditiva? Às vezes escuta bem de um ouvido, do outro não. Tem alguém aqui? Levante a mão. Vem aqui, filho. Somente crê. Filho, qual é o ouvido que você não escuta bem? Este ouvido? Direito. No nome de Jesus, eu vou dar um assopro nesse ouvido. Vocês entendam bem, eu estou chamando pessoas apenas com problema auditivo. Aleluia! Em nome de Jesus.
Este ouvido está normalizado. Para a glória de Deus. Esse é o Deus dos milagres. Os diáconos cuidem disso. Venha, filho. Qual ouvido? Os dois? Segura o microfone para mim aqui. Em nome do Senhor Jesus, esses ouvidos estão ordenados a se abrirem agora para a glória de Deus. Em nome de Jesus. Amém? Diga amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. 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 Ele está ouvindo. Eu disse, diga amém. Ele disse amém. Este é o nosso Deus. Filho, em nome de Jesus, esses ouvidos estão ordenados a se abrir agora, pelo poder do Cristo ressuscitado. Olha para mim, filho, diga amém. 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 Aleluia. Diga amém. Amém. Diga, Jesus tem poder. Jesus tem poder. Diga, Jesus Cristo. Jesus Cristo. É o mesmo. É o mesmo. Ontem. Ontem. Hoje. Hoje. E eternamente. Eternamente. Palmas para Jesus. Aleluia! Pode voltar, filho. Problema no ouvido. Sinto uma zoadinha aquela de um. Em nome de Jesus, esse mal está repreendido para a glória de Deus, em nome de Jesus Cristo, e eu declaro este ouvido aberto, normalizado. Aleluia. Te dá saúde, filho. Ele te cura desse mal agora, pelo poder do Espírito Santo, em nome de Jesus. O que foi? Ele não enxerga? Ele tem 5 anos e ainda não consegue falar. Eu já mandei vários médicos. Jesus, solta essa língua. Tu fizeste isso no passado. O Senhor é o mesmo. Ontem, hoje, eternamente. Amém. Espírito. Espírito. Que oprime essa criança. Sai! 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 Em nome de Jesus! Em nome de Jesus! Eu declaro essa criança curada para a glória de Deus, no nome do Senhor Jesus Cristo, o mesmo ontem, hoje, eternamente. Esse espírito está dominado pelo poder da palavra. Senhor, te abençoe. Em nome de Jesus, irmão. O mal está repreendido. Em nome de Jesus. Aleluia, esse mal está repreendido pelo poder de Deus. Em nome de Jesus. Esse mal está repreendido. Em nome de Jesus. Amém. Eu quero, nesse momento, Jesus te abençoe. Esse mal está repreendido pelo poder da palavra, pelo poder da palavra, em nome de Jesus. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Aleluia. Igreja. Aleluia. O Senhor te cure e te abençoe, em nome de Jesus. Amém. Quem aqui nesta noite tem problema no braço direito, esquerdo, tendinite,
Às vezes você tem artrite, artrose, você tem dificuldade para fazer assim, problema na coluna, dificuldade para baixar, dificuldade para erguer. Você só levante, se você conseguir levantar a mão, você levante. Se você não conseguir levantar, você vai levantar agora. Em nome de Jesus, eu repreendo esse problema no braço, tendinite, em nome de Jesus Cristo, bursite, em nome de Jesus, artrite, artrose, bico de papagaio, problema na coluna, sai, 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 em nome de Jesus, levante o braço que você não conseguia, movimente com a coluna agora, faça uma demonstração de fé, faça isso, em nome do Senhor Jesus Cristo. Nódulo no seio. Tem alguém aqui? Coloque a tua mão sobre o seio. Algum caroço. Aleluia. Irmão lá de Lins. Irmão Mauro. Um caroço na garganta. Impedindo a voz. Agora, com a minha mão de homem de Deus, levantada, caroço, se aniquile. Se aniquile, em nome de Jesus, sai em nome de Jesus, sai em nome de Jesus. Se desintegre pelo poder de Deus. Põe a mão se você acha esse caroço. O Deus dos milagres está aqui. O Deus vivo está aqui. Aleluia. Ele te dá um novo coração. Ele te dá um novo pâncreas. Ele cura teu estômago. Aleluia. Ele tira. Aleluia. Essa úlcera, essa gastrite, esse reumatismo, essa catarata, esses males do diabo estão vencidos pelo poder da palavra, em nome de Jesus. A igreja ainda de pé. O conjunto. Você vai cantar junto com o conjunto, irmã Michele? Imediatamente. Aleluia. Durante o conjunto, eu lanço a rede. Tem algum filho fora da casa do pai? Depois de tudo isso, você ainda tem coragem de ficar fora da casa do teu pai? Levante a mão, filho pródigo. O pai está aqui com os braços abertos para te receber. Venha, venha para o altar. Você saiu da igreja. Você está sem força. Venha sem força mesmo. Venha do jeito que você está, com o problema que você está. Venha aqui à frente. Filho pródigo. A reunião está em seus momentos finais. E há sinais de corações tocados. Oh, meu Deus! Impactados, se arrependendo no altar. Oh, Deus! Batalhas estão sendo vencidas. Oh, Deus maravilhoso! Pela fé eles aleluia! Aleluia! E misericórdia. Tem mais alguém? Venha, filho pródigo! Volte para a casa do pai! O altar é para isso. O altar é para
dor. É ali que o desprezado descobre que tem valor. A igreja olhe para cá. O altar é talvez para isso. O altar talvez é para uma mãe orou isso. Por um filho. É você o lugar está vendo ele aqui no altar, vem aqui abraçá-lo. Talvez um esposo está vendo a esposa aqui. Talvez um amigo está vendo o outro aqui. Alguém que se chamou, que se incentivou, que se evangelizou. Vem aqui à frente se você vê alguém dos teus e abrace-o em nome de Jesus. Faz votos no altar de Deus. Corações estão sendo quebrados. Tantas vidas mudadas por Deus. Nunca mais eles serão os mesmos. Depois que o fogo do altar se acendeu. O altar é para isso. O altar é para isso. É o lugar de deixar o seu fardo. De pôr um fim a toda dor. É ali que o desprezado descobre que tem valor. O altar é para isso. O aleluia! Altar é para isso. Aleluia! É o lugar de encontro com Deus para quem quer se encontrar. Bendito é o nome do Senhor. Eu quero pedir, permaneçam aí, eu quero pedir aos pastores, pastor da igreja, mais alguns, desçam. Eu estou vendo gente sendo abraçada aqui por pessoas queridas. Aleluia. Venham, desçam, ore por essas pessoas. Impactados, se arrependendo no altar. Batalhas estão sendo vencidas, pela fé eles conseguem romper. Perdão e misericórdia. Orem por essas pessoas. Muitos estão a receber. O altar é para isso. O altar é para isso. É o lugar de deixar o seu fardo. De pôr um fim a toda dor. É ali que o desprezado descobre que tem valor. O altar é para isso. O altar é para isso. É o lugar de encontro com Deus para quem quer se encontrar. Glória a Deus. Pai está orando com o filho. Gente, isso é bênção. E uma mãe faz votos no altar de Deus. Aleluia! Corações estão sendo quebrados. Quantas vidas mudadas por Deus. Nunca mais eles serão os mesmos. Depois que o fogo do altar se acendeu, o altar é para isso. O altar é para isso. É o lugar de deixar o seu fardo, de pôr um fim a toda dor. É ali que o desprezado descobre que tem aleluia. Valor. Demônio de epilepsia, eu te repreendo em nome de Jesus. Encontrar.
pela autoridade divina e declara a cura desse homem para a glória de Deus. Amém. Aleluia. E o seu filho, qual é? Em nome de Jesus, seja abençoado, filho. Em nome de Jesus Cristo, esse mal está repreendido. Olha aí, eu vou pedir ao conjunto, seria possível agora, a meio som, ó quão cego eu andei, e perdido vaguei, longe, longe do meu Salvador, mas do céu ele desceu, e seu sangue verteu, para salvar um tão pobre pecador. Quem quer aceitar Jesus nessa noite? Cante, conjunto. Cante. O momento é tremendo. Estamos impactados pelo poder de Deus. Aleluia. Ó, quão cego eu andei, perdido vaguei, longe, longe do meu Salvador. Tem alguém aqui que não foi batizado? Em nome de Jesus Cristo, levante a mão e venha aqui para me orar por você. Venha. Duas filhas. Venha. Crente, mocinho, foi na cruz. Mocinha, foi na cruz. Jovem, foi na cruz. Aproveite a oportunidade, escapa do inferno, escapa da perdição. Venha para o altar para mim te ajudar na decisão de receber o nome de Jesus, de receber o nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo, o Filho de Deus, o Filho do Deus vivo. Amém, Jesus.
Mais uma vez eu me dirijo ao conjunto, tomado pelo Espírito de Deus. Dentre os componentes desse conjunto, há uma irmã que tem um desejo no seu coração e que há tempo tem esperado por isso. Levante a sua mão agora. Levante a sua mão agora e eu dedico o Salmo 37, versículo 4. Deleita-te no Senhor, confia nele e ele concederá o teu coração, o desejo do teu coração, em nome do Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo. Se a presença de Deus aqui. Aleluia! É muita bênção. Seria possível nós cantar: Deus, reaviva a tua igreja de novo. Faz a chama arder nesse povo. Aleluia! Sempre vou lembrar. Sempre vou lembrar. Da coragem, do amor, da firmeza e vontade, da fé e devoção. Da igreja do tempo de Paulo, de Pedro e João, que enfrentavam, mas nunca de Roma, mas nunca negavam sua fé de cristão. É um exemplo para mim, verdadeira lição. Eu queria ver a bravura dos santos em plena areia, enfrentando os leões. Quanto mais a fogueira queimava, mais se ouvia o louvor de nossos irmãos. Sobre o sangue tocavam na rua, chegavam no céu com a vitória nas mãos. É um exemplo. Verdadeira lição. Oh meu Deus. Oh meu Deus. Reaviva tua igreja de novo. Faz a chama arder nesse povo. Dos santos em plena arena enfrentando.
tomaste em teus braços e me deste salvação. Teu amor tens derramado em meu coração. Não sei como agradecer-te que tens feito por mim. Posso dar-te agora minha canção. Eu te dou graças, graças, Senhor. Graças, meu Senhor. Entregaste tudo ali, vida eterna tu me destes ao morrer. Por teu sangue tenho entrada ante o trono celestial. Posso entrar com confiança diante de ti, pra te dar graça. Graça, Senhor. Graças, meu Senhor. Te dar graças, graças, Senhor, graças, meu Senhor Jesus. Eu te dou graças, graças, Senhor, graças, meu Senhor Jesus, pra te dar graça, graça, Senhor, graças, meu Senhor. Santo, santo, santo é o nome do Senhor. Santo, santo, santo é o nome do Senhor. Aleluia. Oh. Aleluia. Aleluia. Aleluias. Aleluias. Aleluia. Aleluia. Amém. Amém. Aleluia.
Aleluia. Aleluia. Eu gostaria. Aleluias. Aleluias. Depois nós vamos continuar a orar. Só mais um minutinho. Só um minutinho. Aleluia. Aleluia. Eu chamei o pastor Luiz Mendes, a sua esposa. Eu queria que a igreja toda conhecesse a sua esposa, que está ao seu lado, essa companheira, ao lado desse ministério. Eu chamei a minha esposa aqui e eu quero que pastor Luiz Mendes ore por nós aqui agora. Nós vamos ajoelhar aqui agora e o senhor ore por nós, pastor Luiz Mendes. Senhor, meu Deus, aqui está esse casal pastoral, pastor Jair, a sua fiel companheira, Mãe Maria. Meu Deus e meu Pai, continue ajudando esse soldado valoroso, esse coração valente, esse homem de determinação, que já venceu vários impasses na vida, a sua esposa que tem lutado do seu lado, meu Deus e meu Pai, que esse casal continue sendo um vaso, um canal de bênçãos para toda a igreja, que a Mãe Maria continue assim, meu Deus, uma lutadora, prestativa, dinâmica, lutando ao lado deste ungido do Senhor, meu Deus, que nenhuma ferramenta do inimigo prevaleça contra esse homem, que nenhuma língua que se levantar contra ele prospere, que as tuas mãos estejam sobre ele, esposa, filhos, netos, noras, em nome de Jesus Cristo, o Filho do Deus vivo. Amém. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus, essa escritura, pastor Luiz Mendes, um dia Deus me deu ela. Estava sofrendo um grande ataque ainda na matinha, e quando eu fechei a Bíblia, cerrando o culto, meu Deus, não terminei o culto, abri a Bíblia, e estava lá Isaías dizendo, toda ferramenta contra ti não prosperará. Aí eu li aquilo no término do culto. Viajei e fui almoçar na casa do Monsimar, no quilômetro 12. Aí na ida eu disse para minha esposa, olha, Deus me deu aquela escritura, Deus que me deu. Aí ela disse, se você crê, você segura. Fomos lá e almoçamos. Na volta, quando nós chegamos naquele lugar, saiu uma Kombi saindo do presídio Anísio Jubinho, escrito atrás, toda arma preparada contra você não prosperará. Aleluia! Aleluia! Eu creio na sua palavra, Senhor. Ela é a verdade. Agora, irmãos, nós vamos agora orar pelo nosso pastor Luiz Mendes. Todos os pastores, nós vamos orar agora por esse casal maravilhoso. Nós vamos entregá-lo na mão de Deus, o seu ministério, abençoadíssimo nesse país e já fora do país, e vai ser mais abençoado ainda. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus. Eu quero os pastores aqui. Todos os pastores. Todos. Senhor Jesus Cristo. Grande autor e consumador de nossas fés, de nossas vidas, meu Pai. Aqui está o teu ungido, meu Pai. E a tua palavra, não toqueis meus ungidos, não maltrateis os meus profetas. Senhor Jesus, abençoa este casal pastoral, ó Pai. Toma eles nas tuas santas mãos. Toma a Michele nas tuas santas mãos. Com o seu dom maravilhoso, juntamente com o seu esposo. Meu Deus, meu Pai, um canta e o outro prega. E os anjos aplaudem. E os enfermos são curados. E as pessoas se convertem ao Senhor. Que continua, ó Pai, sendo uma bênção em tuas santas mãos, como ele tem sido até aqui, que ele continue, meu Pai, sendo essa bênção
esse pastor amável, esse pastor maravilhoso, esse dom divino que compõe o quintuplo de Efésios do Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Agora, eu quero agradecer todos os pastores, todos, as comitivas, as caravanas que vieram, os irmãos que vieram até aqui, os nossos visitantes, os que estão pela internet. Eu só tenho uma palavrinha para dizer agora: Deus vos abençoe, em nome do Senhor Jesus. Amém. Vamos dizer isso para o pastor Luiz Mendes? Deus vos abençoe, em nome do Senhor Jesus. Amém. Eu quero fazer um sincero agradecimento ao casal pastoral, pastor Jair, sua esposa Mama Maria, aos seus filhos, pela amabilidade, pela maneira tão calorosa que nos recebeu. Eu quero agradecer à igreja. Eu disse no início do culto, os irmãos são receptivos, é um povo caloroso, é um povo de braços abertos, é um povo que nos recebeu tão bem, o carinho, a atenção, a honra de pedir para tirar uma foto ao nosso lado. Eu quero te dizer que a honra não é tua, é minha. A honra é minha tirar uma foto do teu lado, ao lado de um filho de Deus, de uma filha de Deus, de uma pessoa que tem ouvido, que tem crido através da palavra que tem sido pregada. Muito obrigado. Eu levo saudade, eu levo recordação desse povo amoroso, desse povo querido. Eu quero dizer para vocês que hoje não, amanhã, nós viajaremos a 1h15 da manhã, que no horário de lá é 3h15 da manhã, que o Senhor nos leve como o Senhor nos trouxe, em nome de Jesus. Sinceramente, eu vou levar saudade, boas recordações desse povo maravilhoso, irmãs da cozinha que trabalharam, obreiros que nos deram atenção, igreja querida, o meu abraço sincero. Se eu pudesse, eu abraçava cada um, mas eu abraço o vosso pastor agora, representando toda a igreja. Aleluia, aleluia. E nos honra também o pastor Adriano Paul Casanova. Por favor, chega até aqui, mesmo para a igreja te conhecer aqui rapidamente. Já estamos no encerramento, mas a sua presença nos honra muito, pastor. Deus te abençoe, no nome do Senhor Jesus. Amém. Diga, cumprimente a igreja. Eu queria saudar a amada igreja com a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Amém. E que Deus abençoe vocês. Amém, amém. Te abençoe também, querido pastor. Em nome do Senhor Jesus. Amém, amém. Agora, irmãos, os diáconos aqui na frente, por favor. Cadê os diáconos? Tudo aqui na frente agora. Todos os diáconos. Obreiros, levanta suas mãos para esses diáconos aqui. Aleluia. Levanta suas mãos. Levanta suas mãos. Oh, Pai querido. Aleluias. Aleluias. Glória a Deus, pastor Mário. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Senhor nosso Deus, aqui está esse grupo, Deus, que crê na tua palavra, escolhido pelo Senhor, Deus. Aleluia. Nós cremos que foi o Senhor que chamou cada um, ó Pai. E aqui eles estão nessa noite, ó Pai, diante da tua presença, porque cremos que o Senhor está aqui nessa noite. Que o Senhor possa, Deus, abençoar os seus corações, possa abençoar a tua família, abençoar os seus filhos, Pai. Que ele receba a graça do Senhor, que a bênção do Senhor possa repousar em cada um dos teus filhos, Pai. Que ele receba um avivamento em sua alma, em seus corações. Ó Deus, abençoe cada um, dê graça, ajude a fé de cada um dos teus filhos nessa noite. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, Pai, é que nós te pedimos para a tua glória, o nome que é sobre todo nome. Amém, amém. Aleluia. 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 Meus irmãos, pastores, meu muito obrigado. Deus abençoe. Abençoe mais o outro. Igreja querida, Deus abençoe.
Irmãos que vieram de longe, os de perto, Deus vos abençoe. Os que vão para longe, Deus vos abençoe. Amanhã haverá o nosso retiro. Amanhã, os irmãos que desejarem ir para o retiro, ponto de encontro lá na Ponta Negra, que é lá na Marina do Davi. Todos que desejarem podem ir direto para lá. De lá nós vamos seguir para o retiro. Mais esclarecimentos, procure os irmãos na administração. Deus abençoe os irmãos pela internet. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, amém. Mãos, mãos redentoras de meu Cristo. Mãos tão carinhosas, mãos de meu Jesus. Mãos que carregaram a pesada cruz. Mãos que só fizeram boas coisas. Trazem paz e amor ao coração. Mãos que podem acalmar em grande dor as mãos divinas de meu Redentor, as milagrosas que dão vida. Mãos redentoras de meu Cristo.